se lembra do desafio Corra com Renato Dutra? A redação de Veja escolheu 3 leitores entre mais de 900 interessados em participar. Depois de 5 meses de treinamento, os 3 escolhidos estão cada vez mais perto de suas metas. O desenvolvimento tem sido bom. O começo foi difícil, como é para qualquer iniciante, com dores musculares, um pouco de cansaço. E depois eles foram adquirindo uma condição física melhor, hábitos de alimentação mais saudáveis e a coisa foi fluindo melhor. Eu perdi peso, melhorei minha resistência. Antes, para subir um lance de escada, eu ficava ofegante. Parecia um absurdo, agora eu vou tranquila. Outro dia faltou luz no prédio, eu subi 17 andares. Então, melhorou muito a minha resistência. Corrida está me ajudando em todos os sentidos. Estou dormindo melhor, minha saúde melhorou, tenho menos problemas cardiorrespiratórios, a minha condição física melhorou muito. São inúmeros as diferenças. A gente nota que a respiração melhora, você tem mais pique para brincar com o filho, mais disposição durante o dia. Sobe o joelho e volta, sobe o joelho e volta. Apesar das mudanças visíveis, os 3 corredores também enfrentam dificuldades na intensa rotina de treinamento. O maior desafio é arrumar a agenda, né? Então eu estou me programando para poder cumprir a planilha de algum momento durante a semana. Eu vinha com muito tempo sedentária, né? Na verdade, eu acho que eu fui a vida toda. Então você adquirir essa nova condição, esse novo hábito, está fazendo alguma coisa assim, que na teoria a gente sabe muito bem que é indicado, que faz bem para a saúde, mas não fazia. Conciliar a agenda, porque tem trabalho, aí tem uma coisa, outra. Agora, final de semana é preguiça, porque é difícil acordar cedinho da cama para ir treinar. Mas vai, gente, acorda cedo e vai lá. Não quero mais parar, não. Sedentário nunca mais. A minha expectativa está sendo superada porque eu observo bastante empenho, bastante vontade dos 3. Não desistam, a melhor parte está por vir. Acompanhe no Chegada a rotina dos treinos e a mudança na vida dos nossos participantes. O endereço é veja.com.br/chegada.